Os médicos aprenderam a cuidar ainda melhor do ser humano numa fase da vida que requer muita atenção. A gente aprendeu a rotina do idoso, a gente aprendeu técnicas, habilidades para aquelas coisas que precisávamos para fazer um bom cuidado, porque realmente nós tínhamos os conhecimentos de medicina e todos os anos de formatura na medicina, mas o cuidado do idoso é uma labor muito linda, mas tem que ter muito cuidado. Acho muito ótimo a gente continuar cuidando da saúde do idoso, já que é uma das matérias que a gente faz durante todo o processo de especialização e da medicina. Aí a gente vai continuar prevenindo e a prevenção das doenças crônicas do idoso, da sua saúde, melhorando o estilo de vida, sua qualidade de vida e melhorando de forma geral sua saúde. Quem se prepara para cuidar do outro acaba aprendendo mais sobre si mesmo. Vejo os idosos assim com mais humanos, né? Acho que a gente vê eles totalmente diferente. Hoje eu vejo a minha mãe com outros olhos. É a visão da gente que os idosos, a gente vai perdendo, eles vão perdendo a força e a gente vai abandonando, né? E aqui eu tive uma experiência muito boa mesmo com os idosos, muito. Nós tivemos a teoria e a prática. Foi muito bom. Os alunos brasileiros e outros 8 médicos cubanos tiveram até solenidade de formatura. O curso de cuidador de idosos durou meses. Foi uma conquista e tanto para esses homens e mulheres que precisaram abandonar a medicina para sobreviver no Brasil. Então, é hora de comemorar. Agora eles já podem comemorar mesmo, porque essa formatura marca os primeiros passos de uma nova jornada aqui no Brasil. Para muitos, um médico virar cuidador pode ser um retrocesso na carreira. Mas para eles, representa esperança de vida nova. Ficando muito grato pela ajuda, pelos professores, pela parceria, pelo todo. E aí só nos resta fazer um bom trabalho para aquilo que foi cocinado para nós. Concluiu o curso satisfatoriamente. Já a gente agora, como tal, está acreditado mesmo para trabalhar como cuidador de idoso. Então a palavra é gratidão. E agora é seguir em frente com o apoio de quem recebeu o carinho deles. O que a senhora acha desse povão aí? Esse povão é bom para cuidar de vocês? Bacana, eu gostei muito de ver. Dos 8 médicos formados aqui, 4 já conseguiram emprego como cuidadores. Eles são pessoas muito simples, embora muito inteligentes, e aprendem com muita rapidez. Então, e não tem assim a menor, eles não têm nenhum preconceito. Então, o que precisar fazer, eles vão cuidar com extremo carinho, né, com um profissionalismo muito grande. Então, feliz das pessoas que os contratarem e que cuide bem deles. Os cubanos vão continuar no Brasil exercendo a missão de cuidar das pessoas, encontrando oportunidade num momento difícil. E para quem pensa que não, fica o recado da voz da experiência. A vida é boa aqui.